quanto ao mar? Muito boa. Conta lá tudo o que vocês fizeram aqui. O que é que vocês fizeram? Plantámos árvore e... E depois taparam. E depois taparam, tapámos os buracos com a terra. Então contem-me lá como é que foi esta experiência de plantar uma árvore, meninas. Eu quero saber. Foi boa. Boa, gostaste? É muito pesada? Muito pesada. E tu, como é que te chamas? Rita. E gostaste de plantar a árvore, Rita? Sim. Estavas à espera, já sabias que vinhas cá? Já sabia. Vocês vêm de que escola? Coquinha. E nunca tinhas plantado uma árvore, tu também, pois não? Não, eu nunca tinha. E gostaste da experiência? Gostei. Então eu ouvi dizer que vocês têm um pedido para me fazer. Qual é que é o pedido? Nós queríamos pedir à Câmara para nos dar um brinquedo novo para a escola. É que nós só temos um tubo que não serve para quase nada. Um tubo? É o único brinquedo que vocês têm na escola, é? Então e o que é que vocês gostavam de ter lá na escola? Um escorrega. Um baloiço. Sim, um baloiço. E mais? Uma água mini. Gostávamos de ter alguma coisa. Olha, o senhor Presidente está aqui atrás de vocês. Eu acho que ele está a ouvir, não está? Portanto, é assim, o Natal está a chegar, ou seja, vai ter que concretizar este sonho dos pequeninos. Vamos concretizando os sonhos dia após dia destes meninos e meninas que são o futuro de Torres Vedras e, acima de tudo, agradecer a presença deles. Agradecer também este pedido. Obrigado, é bom saber pedir e eu acho que em boa hora vocês vão ter surpresas, está bem? E um bom Natal para vocês e obrigado por cá estarem a plantar uma árvore hoje. Num dia também para nós que é importante, em que no passado tivemos a oportunidade de remover algumas árvores que aqui estavam e plantámo-las num outro local da nossa cidade e hoje voltar a ter novamente a Rua Legal da Ascensão árvores. É isso que é o mais importante no trabalho de requalificação que estamos praticamente a concluir e era importante hoje o dia das plantações das nossas mais de 50 árvores ao longo da rua. E acima de tudo, obrigado a estes meninos e a estas meninas da Escola da Conquinha. Obrigado por cá estarem e obrigado também por me desafiarem o vosso pedido que fizeram. Um bom Natal, boas festas para vocês. Adeus, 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 adeus.